Ainda ontem houve uma das formandos, chegou-se ao pé de mim, lá na vila, depois do desfile, e vira-se assim para mim: "Oh senhor, isto está a acabar, eu vou chorar." E eu disse a ela: "Mas vais chorar porquê?" "Porque eu vou perder os meus amigos." E eu disse assim para ela: "Não, tu não vais perder, tu ganhaste. E para o ano, se viajas, ainda ganhas mais." Ou seja, isto não é só música, transcende a música, cria um laço de amizade, não só entre eles, mas também entre as filarmónicas. Posso dizer que tem desde os mosteiros até o Nordeste, só cá em São Miguel, lógico, falta da Unânime e dos músicos que vieram de Lisboa. Não só são de várias bandas, mas também de várias idades. Temos os mais novinhos e temos um jovem de 73 anos, só para verem que a música não tem idade, é para quem quer. Foi sempre com o maior gosto pessoal que acompanhei os primeiros dois workshops de formação de músicos para bandas realizados nesta freguesia. Deliciava-me a ouvir o concerto final, que exprimia a grande qualidade da educação musical e da formação instrumental traduzida nas memoráveis execuções da banda. Foram sempre muitos, sobretudo jovens e adolescentes, aqueles que aderiram voluntariamente a estas formações. Estive atento ao seu comportamento e percebi o empenho e a motivação da sua participação e o orgulho que sentiam no final dos concertos. E ao convívio saudável entre todos, e às renovadas dinâmicas sociais geradas na freguesia, com o envolvimento, a bem dizer, de todos os habitantes neste que era sempre um grande evento. O Faial da Terra, carinhoso presépio da ilha e terra de bravos baleeiros, fica agora também na história por ter promovido os primeiros workshops de formação para músicos de bandas na ilha de São Miguel. Assim, o Faial da Terra abria, mais uma vez, e pelas melhores razões, as suas portas à inovação. Promoveu formação musical, promoveu arte, promoveu cultura. Para jovens e adolescentes da freguesia, o que só por si seria de grande mérito, mas também acolheu jovens de todas as partes desta ilha e até de outras ilhas. Mais um ano assim aconteceu. Para além do gosto pessoal que nutro por estes acontecimentos, gostaria que soubesseis hoje, tenho muita honra e sinto-me muito orgulhoso por representar este povo nas funções que desempenho. O Faial da Terra
é um bom exemplo de trabalho, de participação voluntária e de gente que ama a sua terra. E o Faial da Terra foi pioneiro contra muitas adversidades e oposições nesta moderna metodologia de formação musical. Esta moderna metodologia de formação musical e de educação possui um relevante efeito multiplicador. Ela propicia a prática de atitudes saudáveis de ocupação dos tempos livres aos jovens e aos adolescentes. Ela proporciona dinâmicas positivas aos comportamentos sociais locais. Ela faz a prevenção do acesso ao maior flagelo da atualidade, que são as toxicodependências. Ela favorece a autoestima dos jovens, dos adolescentes e da comunidade local. E ela qualifica a execução musical dos músicos das nossas bandas. As nossas bandas são a maior expressão cultural dos Açores. Assim se afirma, e estou de acordo. Mas as nossas bandas são também verdadeiras escolas da nossa ruralidade social mais genuína, que urge resguardar contra os ímpetos mais selvagens e impessoais da governança global, se queremos continuar a preservar a nossa identidade. Aqui, nós somos pessoas com nomes próprios e rejeitamos ser apenas números informatizados. Sei que todos assim pensamos e ainda bem, mas depois fico triste quando a praxis não condiz. As bandas são muito importantes, por tudo o que já disse. Quase todos reconhecem que elas são imprescindíveis na animação das festas populares e religiosas. E nessas situações, as bandas são bem lembradas e muito apreciadas. Contudo, passadas que são as festas, poucos são aqueles que se lembram do muito trabalho que continua a ser realizado nas mais variadas vertentes. Uma banda de música, para poder tocar durante 4 meses, trabalha todas as semanas durante 1 ano. É por isso que me entristeço quando percebo que a maior expressão cultural dos Açores é por vezes tratada com tanto distanciamento. As nossas bandas de música, compostas por milhares de jovens e adolescentes açorianos e por muitas dezenas de dirigentes voluntários, merecem um pouco mais. E afinal, elas pedem tão pouco. Uma palavra de carinho e de reconhecimento. Maior atenção para as suas necessidades, que passam pelo apoio à formação, pela compra de instrumentos musicais e pela aquisição de fardamentos, pela modernização das suas instalações e por um passeio no final do ano. Os intercâmbios das bandas dentro dos Açores são muito importantes para os músicos, para a preservação das bandas e para a aquisição de uma identidade coletiva nos Açores, sobretudo porque esta identidade coletiva adquire-se de forma lúdica e pelos mais jovens. Quero finalizar. Antes, porém, gostaria de expressar o meu